Cara, meu microfone tá ligado. Será? Tô me ouvindo. Tô. Alô? Tá me ouvindo? Tá. Vocês estão ouvindo o Iberê? Vocês estão me ouvindo? Mais ou menos. Dá pra subir? Alô, som. Agora vai. Agora foi. Alô, teste, beleza. Tem que comer o microfone. Então vamos começar. Agora sim, fraco, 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 fraco. Fraquíssimo. Campus Party não ouviu. Agora sim! Agora sim! Muito obrigado por estar aqui no Palco Galileu. Estamos aqui com o Iberê Tenório Manuel do Mundo! Iberê, vocês não lembram? Foi o Manual do Mundo que derrotou o Gaveta com o melhor videolog lá no YouPix. No YouPix, olha aí! Muito bom, cara! É o inimigo do olha o rapaz! Mas a gente veio aqui, o Iberê teve um monte de ideias de vir aqui nesse palco justamente fazer experimentos, como está acostumado a fazer no Manual do Mundo, só que ao vivo, na Campus Party. Que responsa, velho. É uma responsabilidade. É, porque no vídeo você grava, erra 10 vezes, acerta uma e é aquela vez que vai pro vídeo. Exatamente. Então, pessoalmente é muito mais difícil. Estejam preparados. Como é que começou a ideia de você fazer experimentos na internet? Ah, cara, eu gostava pra caramba aí em 2008, mais ou menos. Vocês devem lembrar bem que o YouTube começou a virar de verdade, assim. Sim. Porque antes você ficava esperando meia hora pro vídeo carregar. Carregava em 240p. Nossa, então, que beleza. Bom. Boa época. Aí eu falei, não, agora dá pra começar a fazer legal. E eu gostava muito de gravar vídeo. Mais alto, mais alto. Alô, som, mesa de som. Tá. Tô me ouvindo. Dá pra ouvir aí agora? Não. Beijar som. O microfone aqui. Sim. Mais alto o som. Dá pra ser mais alto? Não dá pra ser mais alto. É que o meu precisa estar muito próximo da boca pra funcionar. Então segura aí. Agora vai. Aí eu comecei a gravar vídeo com... Nem era experiência. A ideia era mostrar coisas que dava pra fazer no dia a dia e tal. Coisa de molecada. Assim, de que moleque gostava de fazer. Mas aí eu comecei a fazer algumas experiências e a galera gostou. E aí começou a virar uma onda de experiências e tal. Aí hoje toda terça-feira tem experiência no Manual do Mundo. Excelente. Aliás, o vídeo de hoje é um barco gigante de papelão que a gente fez e que deu muito certo. Deu pra navegar 4 pessoas num barco de papelão. Caraca, excelente. Mano, excelente. o barco não deu pra trazer aqui, né? Não, tudo bem. Mas qual é o canal? Pra quem não conhece, eu acho difícil. Manual do Mundo. Manual do Mundo. YouTube. É só procurar YouTube. Manual do Mundo. Aí, muito bem, aplausos. Tá, beleza, Eu trouxe 6 coisas pra fazer aqui. Excelente. Várias eram pra sacanear vocês, mas agora eu fiquei com medo, então eu vou sacanear alguém da plateia. Eu acho melhor. Tô misturando aí, ó. Existe o sentimento de vingança. Beleza, então vamos começar com uma mágica. Ó. Precisa dele? Precisa, chega aí. Então chega aí, Mr. M. Vou ficar aqui na frente. Não. Calma. Você não pode ficar aqui em cima, senão você vai ver o que eu tô fazendo. Ah, não pode ficar. Mas é exatamente o que o Mr. M quer, né? Então calma, fica aí que tu vai servir de cobaia. A mágica consiste... Vou colocar um pouco de água aqui. Cuidado. Pode olhar aqui, Mr. M. Dá uma cheirada pra ver se é água mesmo. Deixa eu mentir sozinho. Olha a cara do Mr. M. É água? É água. Beleza. Então eu vou colocar aqui, eu tenho 5 copinhos. Você vai fazer aquele negócio da Fanta lá, de torre de copo? Parece, né? Não é? Esses copinhos eu sempre uso de tiro ao alvo. Ó, vou colocar um pouquinho de água em cada copo. Peraí. Não filma dentro não. Ah, não pode filmar dentro. Já posso filmar assim? É o pior assistente mágico ever, né? O cara tira o coelho da cartola antes. Ó, eu vou dar uma embaralhada nos copos.
Toma aí. Beleza. Dois copos vazios na mão dele aqui, ó. Vamos lá. Terceiro copo. Ok. Tá tudo vazio, correto? Correto. Dá os copos. Vira pra lá. Vira pra lá. Ah! Muito bom! Você não se molhou, cara. Você se deu bem. aqui dentro tem uma coisa que você usou muito, talvez use até hoje. Que é um pozinho, chama poliacrilato de sódio. Dá a mão aqui. Olha aí! É um gel que tem dentro da fralda. Ei. Vende num pote aqui pra agricultura. Dá uma mirada aqui dentro. Parece um talco, assim. Isso aqui consegue absorver mais ou menos 800 vezes o peso dele em água. Caraca! E aí você consegue encher um copo d'água e ele vai absorver tudo. Mas me dá um pouquinho aqui, só pra eu ver se ainda absorve. Tá bom. Ó, tem um pouco. Eu não sei se vai dar certo. Vamos ver. E aí ele vira... Não, mas não é, ele vai virando gel, ó. Caraca, aí isso aqui que acontece dentro da fralda. Olha aí. Muito bem! Não é magia, é tecnologia. Ó, eu trouxe mais uma, que é uma quase mágica. Eu trouxe uma soluçãozinha aqui. Isso aqui é álcool, com um negócio que chama fenolftaleína. Fenolftaleína? É. Vamos lá. Vou colocar só um pouco aqui dentro. Tá completamente transparente. Aham. Uhum. Vou dar uma cheiradinha, você vai ver que tem um cheiro de cachaça. Assim. Pode beber? É, se você beber... Então, isso aí era o ingrediente principal do Lactopurga. É. Opa! Melhor beber. Não, né? Quem melhor não deixar pro dia da feijoada. Lactopurga era o ingrediente preferido da molecada fazer pegadinha no refrigerante alheio, quando eu era moleque. E aqui tem um pouco de água. Eu vou colocar um pouco de amoníaco. Esse eu não vou dar pra você cheirar, porque é melhor manter um pouco de distância. Ó, os dois estão absolutamente transparentes. Beleza. Vamos primeiro fazer vinho, então. Oh, kit mágico, kit química, é, né? É segunda grow, né? Agora, eu preciso de alguém de camiseta branca. Camiseta quem branca. Quer, quem quer alguém aqui? Que não goste muito da camiseta. Ali. Pode vir mais um, vem, vem. Alguém, camiseta branca. Quem mais? Mulher de camiseta branca, alguém, não? Não, olha lá, ele levantou ali, ó. Quem? Lá, ó. Aí. Não, ele vai usar a camisa do Sebrae. Que esperto. Tem que ser uma camisa, que eu quero alguém que goste da camisa. Ali, ó, lá atrás, pode vir. Mochilão. Mas vem rápido. Não, deixa que eu faço. Aconteceu. Peraí. Fica aqui, cara. Sobe aí, galera. Cadê a mochila? Não vai conseguir a mochila. Vem por fora a mochila. Cadê? Bom, pode ficar por aí. Pode mandar ver? No coração. Que é só esperar. Oh, que beleza. Oi? Pô, mas peraí, não tá pra... Tem que ser mais sangrento. Oi? Vira aí, tem que ser mais gore. Aê! Beleza. Chegou na hora boa. Participar da brincadeira. Eu posso fazer isso a noite inteira, sério. Oh, agora, você é o policial mau, eu sou o policial bom. Vai ficar a noite inteira aí, cara. É, você tem um spray bem maior que o meu, né? Que sacanagem. O meu é maior que o seu, velho. Eu posso, inclusive, ir aqui na galera, né? Imagina, olha o pavão do cara. Ele desapareceria sozinho quando secar, só que demora um... Só pra explicar o que é isso aqui. A fenolftaleína, que é esse negócio que fica
Rosa. Aí tu se deu mal, cara. É zoado. Se pegar no preto, fica branco depois. Hã? Se pegar na camiseta preta, fica branco. Ah, tá. Espera aí. Fica branco? Fica. Na hora? Não, é que tem um pozinho branco que você não tá vendo. Quando ele seca, fica o pó no fundo. Olha aí. Esperar. Vamos ver o que vai acontecer. Deixa esse pedaço rosa aí que daqui a pouco a gente vai ver. Que é esse negócio? Ó, o dele já desapareceu completamente. Inclusive serve pra ver se a mãe lavou bem a camiseta. Porque se tiver com sabão, não sai. Olha. Aí tem um pouco de vinagre. Caraca, se a mãe lavou bem a camiseta. A fenolftaleína indica se é ácido ou é base. Se for base, fica rosa. Se for ácido, não fica de cor nenhuma. Então eu misturei com um pouquinho de amoníaco. O amoníaco evapora muito fácil. Então na hora que o amoníaco evapora, a camiseta fica branca de novo. Excelente. Muito bem. Obrigado, camisetas brancas. Bem, peraí, o que acontece agora? Desculpa, que não saiu. Quem quiser testar, tá aqui depois. Olha aí. Vai sumir, hein? Acreditem. Vai sumir. Eu até esqueci o meu roteirinho. Cadê o seu roteirinho? Deixa eu te perguntar outra coisa. Você já fez alguma experiência que deu muito errado e deu merda? Já. Muita gente me pede pra fazer um negócio que chama Fireball. Fireball. São umas bolinhas de fogo que você pega na mão. Você pega na mão? Na mão? É. E aí, o YouTube é assim, né, cara? Você encontra 50 vídeos da pessoa fazendo a mesma coisa. Aí você vai fazer, você vê que não é bem assim. Aí beleza, era só comprar uma tira de um pano 100% algodão, enrolar, passar uma linha que fosse 100% algodão, jogar um pouquinho de fluido de isqueiro e acender. E beleza, eu falei, a receita é essa, muito fácil, comprei lá um paninho de R$1, enrolei, na fluido de isqueiro caro pra caramba. Vamos lá, tudo em nome do Manual do Mundo, né? Botei um pouquinho de fluido de isqueiro. Na hora que eu acendi, peguei na mão. Tava pra segurar na mão aquilo, vaca tussa. O negócio caiu no chão da minha cozinha e começou a pegar fogo, pegar no armário o fogo. Caraca, aí eu ia tentar pegar na mão e não conseguia. Tipo, meu Deus, cara, que perigo. É muito perigoso. Eu falei, não vou fazer esse negócio jamais no Manual do Mundo. Aí eu consegui apagar jogando um pano em cima, o negócio parou. Mas é um negócio muito louco, né? Porque você faz, assim, na inocência, você acha que vai segurar na mão. E não consegue. E aí o negócio, você começa que nem malabarista, tá, tentando cair no chão e começa a pegar fogo. E choque elétrico já tomou? Ah, choque elétrico é bem mais tranquilo de acontecer. Eu fiz uma experiência que é a bola de plasma caseira. Bola de plasma é aquela bola que tem vácuo dentro, que você consegue jogar energia e aí encosta a mão e solta uns raios. Certo. Ah, sim, aquela dos anos 90, assim. Tem USB agora, um negócio bem legal. A gente pedia pra fazer uma bola de plasma caseira. E eu não conseguia achar lugar nenhum que explicar. E aí eu comecei a juntar as pecinhas. Isso eu não vi em lugar nenhum. Talvez alguém já tenha feito antes. Saquei que você pegasse uma lâmpada e colocasse no acendedor. Pegasse uma lâmpada? Colocasse no acendedor do fogão, que solta aqueles rainhos, e ia criar plasma lá dentro. Certo. E aí eu fui lá no fogão e... Cara, funciona muito bem, só que dá vários choques. Aí eu fiz a experiência, eu fiz no Manual do Mundo e falei, ó, galera, dá choque, mas funciona. Não tem risco de explodir a lâmpada na tua mão? Não tem mas como. Mas dá um choquinho. Dá um choquinho, um choquinho equivalente se colocasse o dedo ali e apertasse o fogão. Que é um choquinho... Porra, é chato. É um choquinho, cara, bem legal, não mata ninguém, né, porque... Mas legal, é legal. É um dos raros. É legal, não, cara. É legal. Choquinho ok. É. Sexta-feira à noite, nada pra fazer. Você tá com uma lâmpada na mão, já, né? Exato. Mas... Excelente. E agora, Ó, isso aqui que é isso? A gente tava testando pro Manual do Mundo, eu nem publiquei vídeo ainda. Ah. Um cara mandou e me falou, ah, eu faço um estilingue de bambu, sei lá das coisas. Eu falei, puto, quando era criança eu fazia um negócio que era um caninho de antena. Era um caninho de antena, eu espetava numa abóbora e aí eu cutucava o caninho de antena por dentro. E ele expulsava a abóbora e ia longe pra caramba. Certo. Só que hoje em dia não existe mais caninho de antena, praticamente. Todo mundo usa Sky, TV a cabo, sei lá. Aí eu escolhi esse pedacinho de cano de alumínio lá na loja de material de construção. Esse aqui acho que custou 2 contos. E um pedaço desse aqui de graça. Aí eu testei e não funcionou. Só certo. Que a Mari... Cadê a Mari? A Mari tá ali. A Mari é minha esposa. A Mari que me ajuda a testar algumas coisas. Falou, pô, se a gente tentar cenoura.
Aí a gente testou hoje isso aqui, eu falei, puta, deu muito certo. Tu passou na cara do Mário Gomes? Hã? Não. Essa piadinha já tá velha. Olha aí. Beleza. Tira um naco da cenoura de um lado. Do outro. Alguém gosta de cenoura aí? Olha aí. Aí vai pra cima. Oh! Não. Eu quero fazer isso. Eu quero muito fazer isso. Tem que dar reload. Vai, carrega. Ó, já tá com a munição desse lado aqui. Carrega do outro lado. É isso. Agora vai com força. Isso aqui é pra não pegar na sua mão. Então você pode socar até o fim. Não vai no olho. Pelo amor de Deus, não! Não! Vai rápido. Ih, Azaghal! Azaghal tá mal. Calma. Ih! Nem vi. Tá lá em cima. Que é, maluco? Muito bem, muito bom. Você curtiu essa? Pra galera que tá longe ver, cara, que a gente tá tão... Esse aqui é um light. Certo. Tem um mais poderoso, que é esse aqui. Isso aqui é um Magic Click, é um negócio de acender fogão. E isso aqui é um negocinho de tampinha de filme. Isso é difícil de achar hoje em dia. Isso aqui é muito difícil de achar hoje em dia, é muito raro. Eu vou fazer, vai cair aí no meio, se alguém pegar, devolve. Já vai pagar R$100. Esse aqui já deve ter uns 15 anos, mais ou menos. Aí, eu trouxe aqui pra montar aqui, porque eu acho mais legal montar na hora. Eu vou fazer um furinho aqui em cima. Cara, eu vou te contratar como câmera do Manual do Mundo. Olha aí, beleza? Tem aí, né? Fiz o furo grande demais aqui. É tenso fazer o furinho na frente de um monte de gente. Ó, vou encaixar o Magic Click aqui dentro. Beleza. Tem uma colinha quente que eu já deixei esquentando aqui. Eu vou passar aqui em cima. Só pra vedar bem. Muito bem. Não façam isso em casa, façam sempre na casa de um amigo. Caraca, tô realmente curioso, cara. Que é isso? Agora? Deixa eu ver se o Magic Click tá funcionando. O Magic Click? Filma aí. Deixa eu ver. Tá funcionando, tô vendo ele. A webcam é fraca pra pegar. Isso aqui é um pouquinho de álcool 92GL. É aquele álcool mais forte. Eu tô só molhando o pano um pouquinho. Crianças, não façam isso em casa. Passando aqui dentro, vou fechar o álcool. Só molhar? Só uma molhadinha de leve. Ele vai evaporar. Só dar uma umedecida, não é pra ficar líquido dentro. Não. É, só pra mas ter um vaporzinho. Oi! Animal! Muito bem! Isso é... Dá pra fazer de novo? É exatamente o que acontece dentro do motor a álcool. É uma vela que solta uma faísca. O microfone do Iberê está falhando. Som. O álcool que está misturado com o ar, que a injeção eletrônica injeta ali dentro, na hora que solta a faísca, estoura o pistão. É isso aqui. Caraca! Vou dar um tiro aqui para ver? Claro! Muito bem. Álcool. Mas esse álcool é mais power do que o normal, né? Não, é o álcool... Não, que hoje em dia se vende mais aquele álcool 46. É, o álcool 46. Tem que ser álcool mesmo. Tem que ser álcool... Não adianta álcool em gel também, né? Álcool em gel não funciona. Não, álcool em gel é... Joga não adianta. Olha aí, rapaz, olha aí. Tira no jovem, né? Então, uma fagulha. Ele pode ainda ficar uma... Mas fica aqui pra câmera pegar. Pera aí, deixa... A fagulhinha, de nada. Tá filmando? Peraí, tô filmando. Na área verde aqui. Área verde, vai.
Ei! Caraca, eu cara, irado, errado. Irado. Devolve aqui essa... Excelente. Muito bom, muito bom. Porque realmente é difícil de achar esse negócio de filme, né? Não, não dá. Eu já comprei, sei lá, potinho de wasabi, um monte de coisa não aqui. Não funciona. Não funciona. O que funciona é o potinho de filme. E se você comprar o filme hoje... Se você comprar o filme hoje, ele não vem com essa tampinha. É outra tampinha que não fica tão boa. Putz, então é vintage. Então isso aí é um experimento vintage. Cara, total. Inclusive esse negócio de acender fogão também já... Excelente. Deixa eu te perguntar. Voltando ao seu canal. O que que mudou? Ele vai ver teu som ali. Vai ver seu som. É o som. Só, só. Isso não é um experimento, galera. Isso é, chama-se pilha fraca. E aí, Azaghal? E aí, beleza? Ah, beleza? Tudo bem? E aí, Jovem Nerd? E aí? Vamos ver o Jovem Nerd escovar os dentes hoje. Agora sim. Não, agora. Agora não. Não, agora não. Foi. Muito bem. O que que mudou na tua vida depois do sucesso do canal Manual do Mundo, cara? Como é que foi? Ah, velho, no começo eu fazia tudo no final de semana de madrugada. Eu e a Mari, a gente ficava. Ih, Azaghal, bota. Era. Azaghal, bota aí. A câmera falhava. Seu Jovem Nerd. É que você tá mais perto, pô. Pô, fica mal, né? Bota aí na minha boca ainda. Não pegou bem essa história. Mas a gente ficava gravando vídeo de madrugada, final de semana. Tipo, 2011 a gente passou o ano inteiro gravando vídeo todo final de semana. Uhum. Todos os 52 finais de semana gravando vídeo. E aí, em 2012, eu falei, não, cara, eu vou viver só disso. Vamos parar tudo e fazer Manual do Mundo. Você trabalhou com o que antes? E aí rolou. Eu era jornalista. Olha só, você não era um cientista. Não, não. Mas parece que não tem a ver, mas tem, cara. Eu fico o dia inteiro falando por uma câmera, editando vídeo. Então tem a ver com... Uhum. Pesquisando. Tem bastante a ver com o que eu fazia quando era jornalista. Você era muito viciado em mundo de Bikman? Quando era totalmente, moleque. Totalmente. Mundo porque de lembra muito, né? Eu fiz tudo, né, cara? Que era o... Era o Gerson que fazia. Aham. Uhum. E era muito legal, cara. Eu curtia pra caralho. Você chegou a entrevistar o Bikman aqui no Brasil, né? Entrevistei. Quando ele veio pro Brasil, entrevistei. Foi sensacional. E o Bikman é muito legal, que ele é um cara que ele é o Bikman mesmo, assim. Tipo, ele é ator, mas ele é igualzinho, cara. Faz as mesmas piadas e tal. E ele falou que o personagem foi baseado nele. Então é muito legal. Fora que ele tá velhinho, então é um pouco difícil de ver o Bikman... Daquele jeito, né? Mas foi sensacional. Excelente. O que mais que temos? Cara, eu trouxe um agora aqui que essa tem mais a ver com a Campus Party. Aham. Eu vi uma vez um cara fez um agitador magnético. O agitador magnético é um negócio pra você misturar coisa de química. Certo. Dentro vai um pedaço de ímã, embaixo vai um negócio que roda um ímã. Ele fez com um cooler. Aí eu vi rodando e tal, só que rodava muito devagar. Ele botou um ímã no cooler. É, um ímã girou. Você coloca o ímã no cooler. Coloca o ímã no cooler. Coloca outro ímã aqui dentro. Roda o cooler aqui embaixo. Joga a água começa a girar aqui dentro. Certo. Falei, vamos tentar fazer um mais power. Aí eu peguei um HD velho. Colei o ímã no HD. Aí são 5.600 RPM. Olha só. E agora vamos ver o que acontece. Aqui tem um HD. Tá funcionando? Estão me ouvindo nesse aqui? Não, não. Quando eu falo funciona. Quando eu vou falar, não rola. É. Esse aqui é um magnífico HD de 40 GB. HD de 40 GB. É. Inclusive, o ímã que tá colado nele é dele mesmo. Se vocês já abriram o HD, vocês sabem que tem um ímã muito forte dentro. Peraí, deixa ele parar. Não vai faltar oportunidade se vocês quiserem abrir um HD aqui na Campus Party. Peraí, deixa eu ver. São dois aqui. Separa um do outro pra você ver. Esses dois aí são os dois que é um HD pra cada ímã. E o Azaghal! Força, Azaghal! Azaghal versus a natureza! Ai! Aí! É muito forte! Cara, esse negócio morde o dedo, velho! Ó, cuidado com essa porra! Coloca no seu pendrive que você vai ver. Não passa nem perto.
Nerdcast tá no meu bolso, se eu botar, fudeu, acabou o Nerdcast essa semana. Vamos lá, tem o HD. O imã apaga o pendrive também? Hã? O imã apaga o pendrive também? Apaga qualquer mídia magnética. O pendrive é magnético? O pendrive o cartão de memória. Caraca, eu não sabia. Tem vários avisos, mantenha longe do imã. Excelente. Para com isso! Tô afastando aqui das minhas paradas. Tá. Tem um HD aqui, trouxe uma fonte velha que eu achei de um PC jogado no meio da rua, não tô brincando. E eu já... Você achou uma fonte no meio da rua? É, cara, porque a galera joga o computador fora e não sabe que a fonte serve pra alguma coisa, né? Uhum. E aí, você aproveita. Esse HD também tava dentro do mesmo computador que tava jogado na rua. Caraca. O vidro não, o vidro eu tive que comprar lá na 25 de março, mas eu... Tu acha que a casa da mãe Lucinda era tão maneira por quê? Beleza. Olha, então... aqui, eu já liguei aqui o cabo para a ATX ligar sozinho. Você tem que pegar o cabo... Peraí. O cabo verde e o cabo preto, para quem quiser fazer em casa. E tomar um choque bonito. É. Não vai dar choque. Vamos tentar fazer. Peraí, deixa eu ver. Então você botou o HD aqui. Em cima do HD tem um super imã colado. Quer dizer, ele tava colado até agora há pouco. Ih, caraca. Ele soltou isso. Soltou e esqueceu de colar. Ia ligar o HD, o Superman ia sair que nem um... É, na real isso vira um atirador de Superman. Ele sim. Porque ele gruda, aí você acha que ele tá preso. Aí ele começa a girar e... Ele começa a girar e aí ele gira 5.600 RPM. Pera aí, cola quente. Pera aí que eu tenho que prestar atenção. Eu faço o que com isso aqui? Ah, você guarda no mesmo bolso que tá o seu pendrive. Que ótimo, olha só botando o Nerdcast da galera. Cola na minha colher ali, depois eu... Pera aí. Cara, eu deixo isso aí jogado lá em cima das minhas ferramentas, cara. Quando eu vou mexendo na chave de fenda, a chave de fenda tá puxando o parafuso. E manda tudo. Se você deixa ele perto de qualquer ferro, o ferro vira um imã. Então essa colher vai virar um imã daqui a pouco, se você deixar ela aí. Mas ela depois ela perde, né, a propriedade magnética. Cara, se você deixar mais ou menos um mês colado, ela vai demorar um ano pra perder essa propriedade. Sério? Sério. Aí se você quiser que ela perca, você esquenta. Aí se esquentou, ela perde na hora. Olha só que beleza. É bom saber isso. O magneto tá aí, né, cara? A gente tem que saber. Se você esquentar o magneto, ele perde poder. Caraca! Olha só, cara! Beleza, quanto tempo leva? Já secou? Não, tá mole. Tá mole, peraí. Se você deixar fora de centro, o HD vira uma batedeira. Não vira o liquidificador que ele quer virar. Ah, eu fiz uns testes hoje e o negócio pulava da mesa. Vamos ver se vai dar certo agora. Tem que dar certo. Você botou bem no centro? Tem que ver. Ah, eu filmo minha escultura de colher. Olha aí. Aê, Zagal. Parabéns. Ganha estrelinha na testa. Pensando o quê, cara? Vamos ver se vai rodar primeiro, né? Vamos ver se vai rodar. Pera aí. Ficar perto pra ver se vai arremessar? Alguém quer ficar perto? Eu tô perto. Eu também. Ai, meu Deus! Ai, mas agora eu tô usando escudo, caralho. Peraí, tá girando. Beleza, maravilha. Bom, agora, por coincidência, dá pra colocar o vidro exatamente aqui em cima, ele não vai pegar no imã, eu espero. Vamos lá. Dá tudo certo. Peraí. Água. Certo. Só tem um segredinho, que é um pedacinho de arame. Daí a câmera. Ó, isso aqui é um pedacinho de arame, eu encapei com o véu da rosca pra ele ficar lisinho. E não riscar o fundo do vidro. Esse araminho, ele vai ser atraído pelo superimã. E o superimã vai girar a 5.600 RPM. Isso aqui vai estar dentro do vidro e o superimã embaixo rodando. Vamos ver se vai rolar. Olha só, Azaghal, pega um ângulo maneiro aí. Eu ia botar o microfone aqui. Meu senhor jovem, né? Olha a escultura indo pro saco. Eu quase derrubei o negócio birita aqui. Filma aí, Azaghal. Tá fraco, hein?
Ligou o HD, eu tô sentindo a vibração. Tá vibrando aonde? Já tá girando. Não, para com isso. Tá girando a parada lá embaixo. Olha lá. Pera aí. Alguma coisa tá acontecendo? Tá muito fraco. Todo mundo. Pera aí. Tem que ser um pedaço de arame menor. Pedaço de arame menor. Porque na real, o motor de HD é fraco. Ele não é feito pra você transformar em um liquidificador. Né? Liquidificador é uma coisa, HD é outra. Então você tem que pegar um pedacinho de arame muito pequenininho para que ele consiga girar na mesma velocidade do HD. Se exagerar no pedaço de arame ou colocar muito veda rosca, que nem eu fiz aqui, a chance de dar certo diminui consideravelmente. Mas eu vi, pelos meus testes no Centro de Estudos do Manual do Mundo, era mais ou menos esse tamanho que rolava bem. Esse aqui, inclusive, estava se comportando bem antes de sair de casa. Mas aí agora ele gosta de dar vexame em público, assim. Calma, galera. Um pouquinho de vexame é maneiro. Não é vexame, você cria expectativa. Exato. Olha, aí, tá dando muito certo. O que vai acontecer? É. Será que o Iberê vai perder o Pix por causa disso ano que vem? Mais pra baixo. Olha aí. Ligou. Atenção. Agora vai. Vai se formar o tornado lá dentro. Tá girando, eu tô vendo ele girando. Cadê o tornado? Espera aí, a água tá embalando. Ah, então ainda temos um movimento. Pera aí, deixa eu ver. Olha aí. Olha aí, tá acontecendo. Está acontecendo. Olha que maneiro, Zagaú. Você não está filmando. Aqui. Claro que tô. Pera aí. Agora eu tenho que ver a tela, pera aí. Olha o ímã fora de centro, o barulho que faz. Tá vendo? Dá pra ver na tela bem? Dá. Só que pera aí, vamos botar um tangue aí dentro desse negócio. Pera aí. Azaghal, abre aí o tangue. Rápido. Pera aí, eu tô achando meio baixo esse... Baixo? Então vamos. Peraí, deixa que eu faço isso. Ai, meu Deus. Você tirou o negócio, cara. É muito cagão, cara. Aí. Segura essa porra, cara. Não, segura. Ah, o que, que você fez? Eu não fiz nada. Segura. O Jovem Nerd acabou de destruir a parada, pronto. Não fiz nada. Já era. Queimou a fonte? Não, eu acho. O HD não aguenta ficar muito tempo rodando com esse negócio em cima. Agora você coloca de novo, ele roda de novo. É, tá vendo? Rodou. Mas eu acho que tem pouca água, então vamos... Esse tornado tá muito vagabundo. Eu não vou usar tudo porque depois tem uma coisa legal que dá pra fazer. Quero ver. Vamos lá. Beleza. E o tanque? Ah, eu fiz primeiro, depois eu tive que inventar alguma utilidade pra esse negócio. Então, vai ligar. Vamos lá. Agora vai. Expectativa. Ligou, tá girando. Deixa a água pegar o embalo. É, a água demora um pouquinho pra pegar o embalo. Agora que ela parou. Olha lá, o araminha tá a 5.600 RPM, velho. Esse cara tá frenético, o araminha. Araminha muito louco. Beleza, Azaghal, você vai mergulhar o tangue aí, né? Pera aí. Espera formar o tornado pra jogar o tangue. Olha aí, que beleza. Temos movimento. Tá girando que eu tô vendo umas bolinhas. Já. Pera, joga um pouquinho pra você ver o que eu... Joga um pouquinho. Oh! Tá dando pra ver aí o tornado de tangue? Tornado de tangue, vai. Mais tangue? Não, peraí. O tangue, ele vai fazer a água ficar mais pesada, né? Então... Eu já joguei óleo dentro, já fiz uma lambança e ele sempre aguenta. Peraí. Só que esse meu tá meio fora de centro, ele tá pulando demais aqui. Tá difícil segurar. Tá difícil segurar, vocês não sacaneiam, né? Só quando sou eu que falo.
Peraí. É, tá muito fininho. Tá muito fininho, Tornado. Parou de lá. Ah, muito bem. Valeu. Pô, tinha trazido um tanguinho pra gente tomar aqui. Tá... A Jovenete quer um tanguinho? Não, obrigado. Não, para! Nem pensa. Vou ligar aqui. Tem uma coisa muito legal que dá pra fazer com o sangue do diabo com isso aí. Vou tentar fazer, não desistir dele. Então, beleza. O quê? Vamos lá, vou ligar de novo. Ah, atenção. Tá girando, tá girando. Mas aí você não quer segurar o... Eu posso segurar o experimento. Ele tá bem tranquilinho. Beleza, o Zagal vai segurar a parada. O experimento. E se você apertar o vidro contra o H dele, ele pega. Ah, eu soltou o imã. Beleza, o Zagal conseguiu... Não, outro imã. Soltou o imã. É, galera, acho que... Acesse o manual do mundo contra o H. Bem mais maneiro. Beleza, temos mais, né? Mais um. Temos mais um. Então, peraí, antes do um. É, mas eu vou precisar da webcam. É, então, peraí. Essa aqui é maior, essa aqui não precisa da webcam, não. Beleza. Deixa eu te perguntar. O que você planeja pro futuro? Assim, você vai fazer... tipo assim, FPS Rush, quem conhece aqui? Então, FPS Rush é o cara que testa armas. E ele foi... crescendo e ele foi, sabe, testando armas, explodindo tonéis, explodindo, começou com frutas, tonéis e tal, e agora ele explode carros. Você tem algum... O que você quer fazer que depende, por exemplo, quando tiver maior e tiver mais recursos e tal, eu quero fazer esse tipo de coisa. Ah, cara, explodir carro eu acho bem legal também. Né? Cara, tem muita experiência cara que eu quero fazer e ainda não fiz. Por exemplo, esse barco de papelão que eu fiz parece uma coisa simples, mas fez mais ou menos 5 dias fazendo o barco. Uhum. Depois teve que levar pro interior. Aí agora a gente já tem algumas câmeras, dá pra filmar com GoPro e tal, você, uhum, na água e não sei o quê. Então essas coisas grandes dependem de um pouco de dinheiro pra você conseguir fazer acontecer. Então pra você chegar num Mythbusters, precisa de alguma coisa maior, assim. E o Discovery Channel já entrou em contato aí, não? Já. Excelente. Não, já a gente já fez um projeto pra TV e tá batalhando pra ver se consegue... Ah, muito legal, cara. É. Tem tudo a Mas, ver. Mas, cara, eu gosto muito da internet. Eu acho que tem... Se rolar na TV, eu não quero parar o Manual do Mundo na internet de jeito nenhum. Certo. Porque eu acho que é uma coisa completamente diferente. Você, sim, conversa com quem faz, briga, recebe crítica, sugestão, então eu acho muito legal. Sempre que eu publico um vídeo, eu fico uma ou duas horas respondendo comentário daquele vídeo que eu acabei de publicar. Você responde o first. Ele me chama que nem um super-imã, assim, eu não consigo sair da frente dos comentários. Não, é maneiro ficar. Eu fico respondendo todo mundo e tal, e é muito legal. Então esse tipo de proximidade é com certeza, animal. Com certeza. E também a internet permite muita coisa de brincadeira, de você fazer um pouco o que você quer, né? Mas você falou do barco que foi mais caro e tal. Tem algum que você sabe qual é, só que é muito caro? E você quer fazer no futuro? Cara, tem uns que eu não quero falar, porque senão vão fazer antes de mim. Ah, tá. Então, agora tem a concorrência? Ah, tem. Tem vários canais que começaram a surgir depois do Manual do Mundo, igual o Manual do Mundo. Mas é legal. Eu gosto muito porque começou a formar uma galera fazendo coisas legais. Mas eu gosto muito de coisa que voa, cara. Eu sempre quero fazer experiência que voa. Ah, mas como nunca, não, é muito caro, a última que eu fiz eu lancei uma GoPro com um estilingue gigante. Aí foi divertido, cara. Ela voou daqui até o palco da Vivo lá, mostrou toda a cena aérea assim da GoPro voando. Ela sobreviveu? Sobreviveu. Eu fiz uma cápsula de garrafa PET isopor. Olha só, excelente. GoProzinho aguenta, cara. Quebrou a caixa e tal, mas... Quebrou a caixa da GoPro. Mas uma vez eu coloquei ela na água com a caixa que não é de colocar na água, sem querer. E fiquei o dia inteiro brincando com ela na água. E aí na hora que eu fui olhar assim, falei, não, eu perdi a câmera. Tipo, já era, né? Tá toda molhada. Eu coloquei pra secar, no dia seguinte tava... Caraca, incrível. Lavou, tá novo. Jabá da GoPro. Beleza. Não, recomendo. O que a gente tem aí para o Gran Finale? Aqui, eu trouxe um canhão de ar. Esse eu vou precisar de vocês pra ajudar a construir. Beleza. Beleza.
é um balde que já vem furado. Se vocês quiserem comprar balde furado, tem 50% de desconto na loja. Não, eu já trouxe furado, porque furar é mais perigoso e dá um trampo. Fora que eu já usei esse aqui no vídeo também, então. E um pedaço de plástico, a gente tem que transformar isso aqui num bumbo primeiro. Então vamos lá. Beleza, o que a gente tem que fazer? Vou cortar aqui. Cortou. Eu sei que o Azaghal tá louco pra transformar esse negócio num bumbo. É pra isso que eu vim. Fatiou. Batiu de canhão de ar na galera. Passou. Beleza. É, agora rola uma fita crepagem máscara aqui. Mas tem que estar bem esticado, né? É, ele tem. Mas é fácil, você vai ver. Vamos acumular umas fitas aqui. Azaghal. Segura aí. Assim, cola uma em cada ponta. Vamos segura lá. Aí. Testar as habilidades do Azaghal fora do. Pera aí, ok. Passou a fita aqui. Ah, pera aí. Agora, as próximas você já começa a esticar. Quanto mais esticado ele tiver, melhor, você não rasga o plástico. Já dá uma. Chama no aperto. Beleza. Grudou no crachá, calma aí. Olha aí, que beleza. Eu vou adiantando aqui. Girou. Pera aí, agora. Puxa aí. Aê. Tá bom, tá ficando. Mais uma. Atenção. Puxou. Vamos ver se é. Acho que já rola. Já rola? Segura contra a barriga, assim. Fita crepe de primeira é assim. Só pra dar um arremate e não vazar ar aqui. Mais uma, vai. Maravilha, aí, tá cheio. Isso aqui já dá pra você tocar na escola de samba, mas ele também já é um canhão de ar. Bate aqui e vê se alguém vê alguma coisa. Ah, eu não tenho medo disso. Beleza, ok. Vamos ver. Caraca, maluco. Vê um negócio, viu? Tá, assim não tem muita graça, mas eu trouxe um brinquedinho que eu comprei hoje pra gente testar aqui. Segura aí bem no biquinho. Olha que bonito. A famosa máquina de fumaça das festinhas. Agora atira bem pro alto, assim. Oh! Aê! Muito bom! Pô, tá maneiríssimo. Parece que ela não vai muito longe, mas vamos colocar um copinho aqui. Tá, beleza. Carregar o bichinho. Olha aí. Atenção. Cuidado. Para. Vamos lá na ponta ver se a gente acerta ele. Ih, tá ruim de mira. Tá ruim de mira. Olha o anel. Não, eu não tô nem sentindo. Ai! Ai. Peraí. De novo. Tem que carregar. Tem que dar o reload, peraí. Vamos. Quem tá afim de tomar uma fumaçada? Isso, vamos, por favor. Chama a galera aí. Ó, eu vou jogar porque. Jogar isopor é complicado. Pronto, peraí, agora. Não vai. Aí.
Atenção. Tá meio broxa esse seu aí, hein, Zagão? Pô, esse aí é o feito em casa. Olha só. Caraca. Agora vamos ver. Agora esse é o profi. Esse é o balde 2000. Deixa eu acionar minha mira laser. Pô, aqui. Não precisa mais de câmera, né? Eu vou botar ela aqui. Filmando a galera do copinho. Eu rasguei a parada, bro. Tu rasgou a parada. Hã? Tá difícil. Tá vendo, cara? Aqui. Aê! A língua é o chicote do corpo, Bere. Quase. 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 Preciso recarregar. O senhor tá funcionando ainda? Ah, agora rasgou a parada. Remendou? Vocês já viram bala tracejante? A fumaça é pra isso, pra você ir... Ó, oh, quase. Quase. É, quer experimentar o... Pera aí que a fumaça precisa esquentar um pouco. Eu fui comprar a mais barata que tinha no Mercado Livre, então... É... Se começar a sair fumaça, pode não ser exatamente da máquina. Ou melhor, é da máquina, mas não da fumaça. Pera aí, vamos lá. Tem que esperar esse mouse aqui ficar de olho vermelho. Aí, ficou vermelho. Aí sim. Tchau. Muito bem, muito bem, muito bem. É tudo seu. Tem vários copos ali. Puxa, puxa e solta. Atenção. Azaghal. Tão. Mais pra baixo. É, foi no embalo. Ali pra baixo. Camisa branca. Mais pra baixo. Tu tá mais pra cima, Azaghal. Tu é muito fraco. Um canhão de fumaça. Muito bom. Agora eu vou fazer com eu ia dar um tiro no Azaghal enquanto ele tava com o canhão lá, mas muito bem. É isso, velho, então, é isso hoje? Que eu trouxe. Muito bem. Para fernalha para fazer. E o óleo? O óleo é para fazer o tornado, né? Não, o vinagre era para fazer o tornado. Tudo bem, quer falar algum recado sobre o Manual do Mundo pra galera? Olha, muito bom, Azaghal. Pode falar, mano. Fala aí, manda. Tu não acerta, rapaz. Ah, passou aqui. Olha aí. Ah! Passou aqui, foi bom. Muito bem, Manual do Mundo, pra quem não quiser, pra quem não conhece, youtube.com/manualdomundo, tem site também? Tem site, é manualdomundo.com.br, tem 350 e poucos vídeos. Não sei. Caraca, é muito vídeo, excelente. É. E Bereta Lara! Muito obrigado, galera! É, pra quem quiser, amanhã nós estaremos às 19 horas de novo lá fora. Vamos falar sobre tecnologia de combustíveis lá no... Cadê o... No Nerd Lab, Petrobras, Vai Nerd. Que tu fez aí, rapaz? Que bonito. E... Mostra na webcam. Amanhã... Não, pega a webcam aí. Pera aí, pega a webcam. É o Mário Gomes. Puta merda, que piada. Tirar na careca... No mexe, pois é. Vai. Pera aí. Aê! Muito bem, então galera, estaremos amanhã às 19 horas lá, Petrobras, Nerd Live lá fora, e às 21h45 em outro palco. É, algum palco que amanhã a gente lembra qual é. Mas o mesmo horário. Muito obrigado, Iberê. Valeu, galera. Valeu, galera.